Valorizar o seu bem com acessório de luxo é na Bankscouro aqui em São José do Preto. Não é isso, Márcio? Isso mesmo, Cleber. Márcio, quais os outros serviços que você presta aqui na Bankscouro? Além do kit de couro completo, né, revestimos o volante. Sim. Fazemos a manutenção, a limpeza e hidratação, recuperação desses bancos de couro, revestimento do assoalho, proteção em vernilão, tá? Tem o suporte para o braço também. Isso mesmo, apoio de braço com regulagem e apoio a objeto. E né? Olha, tudo isso com um precinho pequenininho, né, isso mesmo. E a facilidade para o pagamento isso também, mesmo, né? Condições e facilidade no pagamento. Condições facilitadas para você na Bankscouro aqui em São José do Preto. Fica na Avenida Nossa Senhora da Paz, 2211. O telefone, Márcio? O telefone é 3223-2121. Valorize o seu bem, você e a sua família vão sentir-se confortável dentro do seu automóvel. É assim que funciona, né? Isso, cara. Avenida Nossa Senhora da Paz? Número 2211. E o telefone? O telefone é 3223-2121. Bankscouro é o serviço que você merece aqui em São José do Rio Preto. Vem pra cá.